sim, é possível viver uma cidade decente, que não coloque mordaça nas ruas, morros e praças, que cuide melhor da gente. Sim, é possível vencer a máfia do transporte, tirar a milícia dos bairros, livrar o Rio dos corruptos, mudar de vez nossa sorte. Sim, é possível. Mães, filhos e pais que tanto querem mudança. Esse grande rio de esperança que se une, se abraça e vai. Vai! Vai ser desse jeito que o Rio de Janeiro vai ter Freixo 50 prefeito. Vai ser desse jeito que o Rio de Janeiro vai ter Freixo 50 prefeito. É o Freixo. Vai ter comprometimento com o sentimento de uma geração. Vai ser com brilho nos olhos, com muita alegria e mobilização. Vai ser dizendo a verdade, mudar a cidade tá na nossa mão. Sem aliança vendida, em troca de tempo de televisão. Ambulante, sem teto, estudante, funk, professor. Vai ter mulher e favela, é a primavera que já começou. Toda escolha tem lado, e o nosso lado é do trabalhador. Outra cidade é possível, com fé e esperança, com raça e amor. Vai